pedra e piche. Ele pulsa. Sinto isso no volante. Uma vibração que sobe pelos braços, rasteja pelos nervos e se esconde na base do crânio. A pista não está só deserta, ela está faminta. E espera pacientemente. Meu nome é Aurora Valen. Para mim, o mundo nunca é só o que a gente vê. É aquele arrepio do nada na nuca, o sussurro no meio do silêncio. Carregar essa conexão é um trauma, uma cicatriz invisível. Eu nunca escolhi ser a ponte entre o mundo físico e o oculto. Mesmo assim, aqui estou, rasgando a madrugada, atendendo a um grito mudo de socorro que vem debaixo da terra. A neblina engrossou muito rápido. Meus faróis viraram túneis de luz fraca, inúteis contra a capa escuridão. O frio invadiu as frestas do carro, mas não era o clima lá de fora. Era o gelo do vazio absoluto. E então, o silêncio quebrou. No banco do passageiro, por um segundo, vi a figura, retorcida. Pele igual a papel molhado. Olhos como buracos sugando a luz do painel. O cheiro de ozônio e terra podre empesteou o ar. Era o Devorador. A entidade conhecida como a Fenda Viva. A própria morte apodrecendo nas dobras do tempo. A criatura queria muito mais do que a minha vida. Queria os meus olhos. Exigia que eu visse o que o mundo tentou enterrar. O sumiço da dezenas de pessoas nessa região nos últimos 50 anos não era só um erro nas estatísticas. Eu sentia isso no sangue. Era um ritual contínuo. Uma oferenda lenta para essa criatura, o Devorador, escondido nas sombras da montanha. Parei o carro onde o asfalto terminava do nada. Na minha frente, uma parede de concreto camuflada por raízes grossas, como dedos tentando sufocar um segredo. A entrada do bunker subterrâneo. Experimento militar? Culto antigo? A resposta estava na destruição. As pesadas portas de aço nunca foram arrombadas. Elas estouraram de dentro para fora. Algo cresceu ali. E não aceitou ficar preso quando desci os degraus úmidos e seu terror psicológico virou pressão física. A pele formigando, o ar pesado cheio de estática e dor acumulada. E as vozes começaram, em vez de ecoar no ar, elas vibravam dentro do próprio concreto. Lamentos que faziam meus dentes doerem. Aurora, sussurrou um coro de 1000 bocas secas. Termine o que nunca teve fim. O que nos prende aqui? A lanterna cortou a escuridão total. O que eu vi desafiou a minha sanidade. As paredes não eram só cimento. Estavam forradas, de cima a baixo, por uma linguagem desconhecida. Não eram letras. Pareciam feridas abertas na pedra. Símbolos que rastejavam assim que eu desviava o olhar. Olhei fixo para um símbolo e meu estômago revirou. O teto pareceu descer. O corredor virou uma mandíbula de pedra, pronta para me triturar. Uma geometria doente. Aquele lugar foi feito para gravar o sofrimento humano na própria matéria. Senti uma corda invisível, amarrada no meu peito, me puxando direto para o coração da anomalia. Eu continuei. As botas pisando na água negra. Cada passo era uma guerra contra a vontade de fugir. As paredes começaram a pulsar no ritmo do meu coração. Eu estava conectada com o bunker. Cheguei na câmara central. O teto sumia no escuro. O ar era tão pesado que parecia sólido. No chão, o terror tomou forma. Um círculo de sal negro e ossos triturados. Um ritual incompleto. E no centro, nenhum altar, nenhum objeto. Só uma fenda. Um rasgo no próprio tecido da realidade. O Devorador me encarou. Ele exalava um desespero tão puro que as minhas pernas cederam. Aquela coisa tinha intenção. Na minha mente, os rostos apareceram. O pânico de jovens que sumiram há décadas. Gritos mudos de idosos sendo engolidos. Eles não só morreram, foram desintegrados para alimentar a entidade. Alguém começou o ritual e perdeu o controle.
Uma infecção espiritual aberta, sugando a estrada 42. As vozes explodiram em agonia. Sombras bizarras se soltaram do concreto. Figuras alongadas, ecos do trauma das almas perdidas. O peso espiritual me esmagou. Caí de joelhos no sal negro. A fenda sussurrou meu nome. Primeiro, com a voz da minha mãe. Depois, de pessoas estranhas. Era uma armadilha do devorador. Se eu fraquejasse, ia virar só mais uma marca naquela parede de dor. Eu precisava fechar o ciclo. Estiquei as mãos tremendo e toquei o concreto. Os símbolos ardiam. A linguagem desconhecida invadiu minha mente. O frio do isolamento, o pânico cortante, a traição. E o abismo percebeu. Ele nunca ia deixar aquela porta se fechar. A fenda rugiu. Braços de fumaça e frio saltaram do vazio. Agarraram meus pulsos. Unhas invisíveis rasgaram minha jaqueta, furando a pele, tentando me arrastar para dentro do buraco. O perigo de um fim absoluto era real. Se eu caísse ali, meu espírito ia queimar para sempre. Chega! Gritei. Minha voz soou como um trovão naquele túmulo. Lutei contra aquela força. Meus joelhos deslizaram até a beirada do infinito. Usei toda a minha essência e dor como âncora, jogando o meu corpo para trás. O sal negro brilhou num violeta doentio. Os braços de sombra apertaram meu pescoço. O cheiro de ozônio ganhou gosto de sangue na boca. A visão escureceu. Num último instinto brutal de sobrevivência, eu ataquei a anomalia. Empurrei toda a energia espiritual da minha vida direto contra o rasgo. A explosão aconteceu em um silêncio total, mas a onda de choque me arremessou longe. Quebrou o aperto. Bati na parede com força. Fiquei sem ar. Por um segundo, o mundo apagou num clarão absoluto. Abri os olhos e veio a calmaria. O silêncio profundo de um lugar que finalmente encontrou a paz. As paredes pararam de pulsar. Os símbolos eram só marcas mortas. As vozes desapareceram. Arrastei meu corpo cansado e machucado pelos degraus. Na superfície, a luz do amanhecer cortava da neblina. Pela primeira vez em 50 anos, a Nacional 42 era só uma estrada. O bunker virou um túmulo lacrado. Sentei no capô do carro. Os ossos doíam. A mente estava em frangalhos e uma parte da minha vitalidade ficou lá embaixo. Eu sou Aurora Valley. Eu busco a verdade naquilo que nos assombra. Hoje, o devorador foi calado. Mas, enquanto eu sentia um vazio no peito, uma brisa gelada soprou da floresta morta. Fechei os olhos e percebi. A cicatriz na minha alma arde e não parece que está sarando. Dói porque, bem no fundo da minha mente, o asfalto ainda pulsa. E o devorador? Conhecido como aquilo que rasteja no escuro, ainda sussurra o meu nome.